vamos implantar mais 10 coberturas de pontos mototáxis. Nós vamos criar, já encaminhando para a Câmara, o ProUni Municipal. Hoje, a partir de hoje, o aluno que não tiver estrutura financeira de pagar uma faculdade, que seja de medicina, o município vai pagar. Nós vamos criar, já encaminhando para campo, o Bolsa Família Municipal. As famílias que não têm o Bolsa Família Federal, o município irá arcar e dar condições de que o Bolsa Família para essas famílias possam ter no mínimo esta renda para a sustentabilidade de seus filhos. Um complemento para dar pelo menos o que comer. Mas também, a partir de janeiro, o município começará a formar outro programa chamado Minha Casa é 10. E a Minha Casa é 10 vai dar uma casa para cada um. De onde vai vir tanto recurso, eu não sei. Eu só digo o seguinte, que Deus, diante de tanta dificuldade, não me colocou aqui à toa, não. Se Ele me colocou aqui, eu tinha um propósito na minha vida. Se Ele me colocou aqui, eu tenho a responsabilidade de continuar me guiando. E eu, o que eu estou fazendo aqui é usando, ser apenas um direcionador, só sendo usado por Ele, para que eu possa conduzir esse município. E eu sei que Ele vai mostrar os caminhos de encontrar essas verbas. Que seja estadual, que seja federal, que seja com recursos próprios, porque o município entendeu. E hoje o povo que antes pagava 20% de IPTU, já chegamos a 70% de IPTU. A arrecadação melhorou, esse dinheiro está voltando, porque o povo entende que pagar IPTU é o motivo para ter aqui o desenvolvimento da cidade. Vamos entregar aqui o shopping popular. O shopping popular.